Passada aqui, ó. Passou o Toninho em primeiro, Tomazinho em segundo. Aliás, ao contrário, Tomazinho, Toninho em segundo. Ângelo Torquel se passou e passou o Paulo Visagem. E vai passar agora o Paulo Visagem. Eu vou dizer, ó, se tivesse mais 5 voltas, eu acho que o Tomazinho chegava no Paulo Visagem. Olha ali, ó. Aqui, Tomás Sanchoteni Júnior, o Tomazinho. Aí os 5 jets da categoria Renavolt aspirado. Boia, tudo certo. Não teve quem bater agora vamos lá, vamos conferir. Tem 3 para fazer o anel externo e 2 para fazer o anel interno. Aqui os 2 já vêm na boia branca, tá aqui, ó. Por enquanto que a gente enxerga daqui é o Leandro Cardoso, mas vamos olhar o lado de lá. Toninho pagou uma. Isso aí, o Leandro tem 2 para pagar. O Toninho e o Tomazinho. Que perigo, meu Deus do céu. Que coisa bacana de se ver. Leandro Cardoso tem que pagar 2 boias, o Toninho tem que pagar uma.